música daqui, mas só pra falar que você tá ouvindo direito. Devido a... Estamos aqui na feira, né? Gravando esse vídeo aqui de última hora pra vocês. Estamos aqui na feira, Feira Livre de Amargosa, onde tá acontecendo samba de roda. Samba de roda das Três Lagoas, justamente com o meu Rai e entre outras figuras artísticas aqui de Amargosa, né? Então não poderia deixar de gravar, mano, um pouquinho aqui pra trazer pra vocês, né? Não é um vídeo longo, mas só mostrar aqui o que Amargosa é capaz. Então, em um momento desse de pandemia, mas assim, a feira de Amargosa é diferenciada, é uma das melhores da Bahia, do Brasil, justamente por isso, né? Na feira de Amargosa tem de tudo, tem samba, tem culinária diversificada, entre outras coisas. Vamos encostar mais aqui para vocês verem aqui o samba rolando aqui no centro. Beleza? Vamos, bora com a gente. Vou botar a máscara aqui porque vou encostar. Aqui pra vocês.